É, Velozinho, parabéns pelo dia do goleiro. Obrigado, Batista. Um craque, Velozinho. Pra verdade você. Justa, hein? Merecida pros goleiros. Merecida, pô. Tô muito. E eu queria te perguntar o seguinte: os seus três maiores goleiros da história, suas principais inspirações. Leão, goleiro do Palmeiras, que marcou época. Marcão. E o Dassaiev, um goleiro da Rússia, que disputou a Copa do Mundo, que me chamou muita atenção. Mas, justa homenagem para os goleiros, parabéns a todos. Não é fácil essa vida, não, viu?